E aí pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no nosso canal para mostrar hoje como é que está o desenvolvimento das nossas plantas. Já quero aqui mostrar, ó, essa planta aqui de 1 ano, uma estaca com duas variedades, uma copa dupla. Tem aí a roxa do Pará e também tem a orejona da Nicarágua. Temos uma variedade da Nicarágua e vocês podem observar que já tem frutas aqui, já tem um fruto aqui nessa planta. Essa aqui é a nossa Costa Rica, a roxa do Pará, que eu sempre falo aqui da precocidade dessa variedade, uma variedade além de ser muito resistente, né? Eu estou falando da Costa Rica, estou falando da roxa do Pará, além de ser muito resistente, que tem um desenvolvimento vegetativo muito bom, ela também é uma variedade muito precoce. Então a gente planta bastante dessa variedade aqui, né, no Pará. Estamos na cidade de Curuçá e a gente tem um ótimo resultado, além de ser uma variedade que se desenvolve muito bem, rápido. Ela também tem uma resistência muito boa, né, ela não costuma adoecer, não costuma apresentar nenhum tipo de doença nem de praga. Então a gente tem um desenvolvimento, a gente propaga essa variedade por apresentar um bom resultado para a gente. Então hoje eu mostro como é que está o desenvolvimento das nossas variedades. Também tem pitaia amadurecendo, a nossa Boreal Red já está amadurecendo ali, e mostrar também o resultado das nossas plantas, das nossas pitaias que estão no balde. Então vamos lá no vídeo. E aí eu mostro agora o resultado aqui na nossa Boreal Red. Olha aqui, eu tenho aqui essa copa, vocês estão vendo aqui essa copa aqui que estão mais acentuadas. Vocês podem ver que de longe dá para ver que os espinhos dessa variedade já estão bem gordinhos, tufado, indicando que vai aparecer botão floral. Essa variedade aqui, pessoal, que vocês estão vendo aqui, é a branca autofértil. Olha só. Aqui embaixo tem um botãozinho floral dela, ó. Essa é a branca autofértil, uma variedade também muito boa, bem resistente, pessoal. E a vantagem dessa variedade, ela é uma undatus, é uma vermelha de polpa branca. Ela é uma variedade que tem um tamanho de fruto muito bom, acima de 550 gramas. Essa variedade, ela produz frutos muito grandes. Ela é autofértil, ela consegue se polinizar e gerar o próprio fruto, então é uma opção de plantio comercial muito interessante, essa branca aqui. Nós temos aqui só, a maioria do nosso plantio comercial é dessa vermelha aqui. Essa aqui é a Boreal Red, né? É uma vermelha de polpa vermelha. Também tem a Costa Rica, que é a mais produzida aqui, que é a mais cultivada aqui, mas essa variedade aqui de undatus branca autofértil, ela se mostra ser uma opção muito rentável para a gente que quer multiplicar ela, plantar a nível comercial. Então a gente está fazendo o teste com essa variedade, assim como a Vietnamese White. Essa variedade aqui, ela também está apresentando ótimos resultados e a gente já está começando a multiplicar e a expandir essa variedade para plantio comercial, fazer aí um comparativo de produtividade, de sanidade, desenvolvimento vegetativo, produção. E ela surpreende porque ela apresenta para a gente um fruto com um tamanho de mercado muito bom, assim como a Costa Rica e a Boreal Red, que já estão consolidadas como frutas de mercado, que atrai o mercado. Agora a Vietnamese White e essa branca aqui também está entrando aí para competir e dar mais diversificação, né, na fruticultura, para a gente poder ter variedades à disposição para o mercado, tanto variedade da vermelha, da roxa, quanto da branca também, que o mercado está pedindo, né? Agora o nosso mercado aqui está pedindo, então nós temos essas variedades de branca,
como é aqui para nós. Nós estamos começando a desenvolver, a aumentar os nossos pomares de brancas, de undatos. Aí essa variedade aqui, a branca alto fértil, juntamente com a Vietnamese White, são variedades que estão apresentando ótimos resultados. Então, se tem um ótimo resultado, se tem produtividade, se tem frutos de tamanho comercial aceitável, se tem resistência, né, e desenvolvimento vegetativo muito bom, a gente começa a multiplicar os nossos pomares, introduzindo também essa variedade aqui. Lembrando que nós estamos com pomares de Boreal Red, pomares de Costa Rica, Roxa do Pará, e agora começando também a introduzir e aumentar a nível comercial as variedades brancas que estão apresentando resultados positivos aqui para nós, tá certo? Então aqui nós temos outras variedades, Costa Rica, temos também a Golden de Israel, que é uma amarela de polpa branca. A gente está começando também a fazer um estudo em relação ao desenvolvimento dela aqui na nossa região, a aceitabilidade, a adaptação do clima, o desenvolvimento vegetativo e também o desenvolvimento reprodutivo, que é aquilo que interessa para nós, né? Mas a nível de teste, é uma pitaia também que está indo bem. Então, olha só, vou mostrar mais uma vez aqui essa variedade. Essa aqui vocês estão vendo que os espinhos estão todos estufados. Isso indica que daqui a uns dias temos aí o aparecimento de bastante botão floral. E aqui embaixo, ó, a formiguinha passeando no botãozinho floral. Já está bem grandinho, se desenvolvendo. E aqui nós temos uma pitaia vermelha de polpa vermelha. Essa aqui é a nossa Boreal Red. Uma excelente variedade, que tem um potencial comercial muito grande. No caso, a gente já está fazendo a expansão dos pomares aqui, introduzindo, além da Costa Rica, estamos introduzindo também a nossa Boreal Red. Então, ela, em todos os testes, em todos os estudos que fizemos, apresenta as características ideais para competir realmente e trazer muita produtividade na fruticultura aqui no nosso estado, na fruticultura aqui na nossa região. Então, assim a gente vai trabalhando com as variedades. Essa copa aqui que vocês estão vendo agora aqui é uma copa da variedade Palora do Equador, né, uma Megalanthus aí. A gente nota a diferença entre a Undatus, que é esse cladódio aqui, e a Megalanthus, que são esses cladódios aí dessa variedade da Palora do Equador. Também estamos aí tratando, estudando, analisando essa variedade aqui no nosso clima, né? Então temos aí manejos diferenciados para cada variedade. Está se desenvolvendo, ainda não temos aí botões florais, mas pelas características de cladódios que temos aqui, ela já apresenta aí sinais de que daqui a alguns dias vamos ter aí, quem sabe, o aparecimento do botão floral. E a gente está estudando, a gente está aprendendo com ela, vendo o seu comportamento em determinado manejo. Então a gente segue o nosso trabalho por aqui. Agora, falando em trabalho, a gente vai mostrar. Eu quero mostrar para vocês o resultado que a gente está fazendo aqui há 7 meses, passando por aqui. O resultado que a gente começou há 7 meses atrás, né, com as pitaias plantadas no balde. Aqui nessa outra área aqui, quando a gente tá implantando um sistema adensado, né, bem colado na cerca, a gente está fazendo uma espaldeira. E também a gente começou a fazer um trabalho com a utilização de baldes para a gente plantar as nossas pitaias. Esses baldes aqui que eu sempre falo aqui no nosso canal, pessoal, são aqueles baldes de tinta, aquele balde que a gente tem à nossa disposição aí, balde de manteiga, de tinta de construção, que como a gente faz um trabalho voltado para agroecologia na nossa região, a gente dá um destino tanto para o pneu de moto, que são esses pneus aqui que a gente usa em cima da copa, né,
como suporte para apoiar a copa. Olha essa copa aqui bonita, é da Paloura do Equador. Então a gente utiliza na maioria dos nossos projetos, a gente utiliza esses pneus, né? Então aí são formas que a gente utiliza para dar uma utilidade para esses resíduos, para esses produtos, para esses que para as pessoas não tem mais utilidade. Então o que elas fazem? Descartam no meio ambiente, jogam no lixo. Então pneu de moto a gente dá um destino para plantar pitaia. E também a gente está fazendo o teste agora, fazendo a utilização desses materiais que são plásticos, baldes de qualquer tamanho. Para quê? Para a gente plantar pitaia. E aqui no nosso projeto piloto a gente já está vendo o resultado. Nesse balde aqui eu tenho duas variedades plantadas, Boreal Red e Costa Rica. Nesse outro balde aqui eu tenho a variedade Red White plantada nesse balde. Todas as plantas aqui foram plantadas no mesmo dia, tá certo? No mesmo mês. Então elas estão com 7 meses de idade. Mas aqui na frente eu tenho duas variedades, Vermelha Paulista e Golden de Israel. São duas mudas plantadas nesse balde, uma muda de Vermelha Paulista e outra muda de Golden de Israel. A copa já se desenvolvendo, já amadurecendo. E aqui Paloura do Equador e outra muda de Costa Rica. Então aqui as nossas plantas plantadas no balde, todas com 7 meses. E sim, olha só, olha o resultado aqui já aparecendo. Essa aqui é a Red White, a copa já madura. Claro que tem aqui um manejo, né? A gente faz uma adubação natural, uma adubação orgânica. Temos aqui a adição de adubo orgânico, são estercos de galinha que a gente utiliza aqui. A gente utiliza caroço de açaí seco, a gente forra isso aqui e sempre fica colocando uma irrigação, né? Porque como nós estamos utilizando o balde, e o balde tem uma limitação para as raízes, então a gente tem que estar cuidando dessa adubação constantemente. E 7 meses após o plantio nesse balde, eu já tenho o primeiro resultado aqui, que é da nossa pitaia Red White, com seu primeiro botão floral. Então, esse é o resultado positivo que a gente tem aqui com as nossas pitaias plantadas no balde. Então, se você não tem um terreno grande, não tem um quintal adequado, mas você tem baldes à sua disposição, então você consegue plantar pitaia e consegue produzir a sua pitaia plantada nesse balde. Então aqui eu tenho, ó, o primeiro botão floral da pitaia plantada no balde após 7 meses. Olha só o tanto que a gente esperou para ver o primeiro resultado. 7 meses. Então sim, é possível a gente plantar pitaia no balde. Claro, tudo depende do manejo, o manejo que a gente vai adotar nessa planta. Se você só plantar e não cuidar, você vai passar 4, 5 anos e não vai ter um resultado. Mas se você começa a plantar e você cuida dessa planta, com 7 meses, 8, 9, 10 meses, você vai ter o resultado positivo. Tá certo, pessoal? Então era isso que eu queria compartilhar com vocês, como é que está o desenvolvimento das nossas plantas e principalmente o resultado positivo das nossas pitaias plantadas no balde. Tá certo? Muito obrigado. Deixe o seu like aí se você gostou desse conteúdo, se inscreva no nosso canal, compartilhe o nosso conteúdo. Então vamos plantar pitaia no balde porque dá muito certo. E olha só, resultado positivo.